família, olha. Cada dia sem sangrar, hoje tá sangrando. Chovendo direto, né? Muita chuva. Olha. O rio já tá cheio já. Eu venho ali da rua, família. Fui, ó. Encheu o gás, tá vazio, olha. Muita água, muita chuva, família. Na barragem aí tá cheia a barragem. Bora pra casa, partiu.